Timor-Leste na Indonésia consolida na fatia relação bilateral entre Rairua. E a âmbito recepção diplomática, onde comemora a loron independência República Indonésia, badala hitunulu recensia, Presidente da República, José Ramazorta, congratula a República Indonésia no russo atualmente na federação bilateral entre Rairua. I also take this opportunity to express my appreciation to you for your tireless effort to expand Timor-Leste Republic of Indonesia relations. Your leadership and the efforts of your embassy team have been instrumental in strengthening the bonds of cooperation between our nations. I extend my best wishes for the continued health, happiness, and success of the people and government of Indonesia. May Indonesia continue to shine as a beacon of democracy, freedom, justice, and peace. E a Bíblia Nemos, embaixador da República Indonésia e a Timor-Leste, afirma Timor-Leste ou Indonésia se serviço a mútuo na Fatin, onde apoia desenvolvimento do povo e a nação rua. United, we prosper together. I hope enjoy this evening. A fim Timor-Leste restaura a independência e atina a rua rua to o in loron, Timor-Leste ou Indonésia e a relação bilateral na BMAC-TIA, nosso serviço a mútuo lhe russi setor o in. Equipa cobertura, GMN.